Olá, meus amores, boa tarde. Tudo bem com vocês? Hoje, tia veio trazer para vocês a lenda da fogueira. Vocês sabem por que se acender uma fogueira todos os anos no mês de junho? Não? Vamos descobrir? A lenda da fogueira. Naquele tempo, há muito tempo atrás, Maria e Isabel, sua prima, estavam grávidas, esperando um bebê. Maria falou: Isabel, quando seu bebê nascer, quero que você me avise. Isabel pensou: como irei avisar? Pois naquele tempo não existia nenhum meio de comunicação. Isabel pensou: já sei. Maria, irei acender uma fogueira no astro da montanha mais alto, e quando você ver aquela fumaça, aquele fogo, estarei avisando o nascimento do meu bebê. E assim aconteceu. Passaram-se meses, uns 3 meses. Nasceu o seu filho, João Batista. E assim, Maria viu aquela fumaça, correu e foi conhecer o bebê de Isabel. Chegando lá, ela viu aquele menininho lindo. Então, gente, por isso de se acender uma fogueira. A lenda da fogueira é comemorado o nascimento do menino João Batista, que é chamado de São João. Então, esse ano será bem diferente. Nós, como de costume, não iremos acender uma fogueira. Por que, tia, não iremos acender a fogueira este ano? Já que é tradição. Porque a fogueira, aquela fumaça, prejudica aquelas pessoas que estão doentes do coronavírus. Também aquelas pessoas que têm doenças respiratórias. Então, vamos acender somente uma velinha na frente da casa de vocês, tá bom? Essa semana iremos trabalhar somente coisas juninas. Então, vem comigo e até a próxima!